Feliz e abençoada Páscoa. Que a paz de Cristo encha seu coração de amor e esperança. Desejo a você uma Páscoa abençoada, cheia da presença de Deus e da luz da renovação. Que esta Páscoa traga bênçãos infinitas, fé renovada e muita alegria. Uma Páscoa abençoada e cheia de luz para você e sua família. Que não falte amor, fé e união. Que a Páscoa seja um momento de reflexão e transformação, em que possamos nos aproximar ainda mais de Deus. Que a ressurreição de Cristo seja a nossa esperança e a nossa força para enfrentar as dificuldades do dia a dia. Que o amor de Deus nos inspire a praticar o bem e a espalhar alegria por onde passarmos. Que a alegria da Páscoa esteja presente em todos os corações, levando paz e harmonia às famílias. Que a luz divina da ressurreição ilumine nossos caminhos e nos conduza à salvação. Feliz Páscoa!